Natasha speaking. Your controller for today. You need to be briefed. I'll guide you along the route and keep you informed. Não sei se isso aqui vai dar muito certo, mas vamos tentar pra ver, né? Ei, ei, ô, Boris. Vamos a nove. Nossa, olha o russo bugando ali. Clear the building and capture the charge. Boa, boa. Aí sim. Vamos lá. Moscou. Vamos. Seeing enemy assault. One less. Agora vai. Não. Putz, também o russo. Ah, não. Levanta aqui, Doc. O Baryshnikov. E aí, Doc trabalhando direitinho. É o Petkov. O Petkov é sérvio, né? Porra, aí também não dá, né? Eu tô jogando aqui com esse squad russo. Então é meio complicado. Não sei se vai dar muito certo isso aqui, não. Eu tô jogando sem HUD, como vocês podem ver, que é como normalmente eu jogo. Mas jogar esse game aqui sem comunicação é muito complicado. Esse game que eu estou jogando aqui é o Caliber. É um game que eu já trouxe um conteúdo aqui no canal sobre ele. Agora estou trazendo uma gameplay aqui. Já era para ter trazido, na verdade, mas eu estava esperando alinhar com o Squad BR, né? Não deu certo ainda, então vai com os russos mesmo. Bora ver no que é que dá aí. Aí sim, hein? Marksman sighted. Olha ali, tem outro ali, é um russo ali, é o Boris, o Ivan, sei lá, o Nikolai. Beleza, tá limpo. Спасибо. Olha aí, cobriu direitinho. Beleza, vamos avançando aqui. É, pelo menos os caras jogam direitinho, né? Eles já têm uma dinâmica. Provavelmente eles devem se conhecer aí, devem estar nesse squad de 3 aí. E eu entrei de gaiato na situação. Ну, штурмовик, давай быстрее, тебя ждем. Nossa. Вернее, пулеметчик. Putz, sei lá, guerreiro, não tô entendendo nada aqui. Andrei, Boris, Dmitri, Moscou, Sarajevo, sei lá. Vai. Nossa. Porra, aí sim, hein, Doc. Pô, esse Doc tá fazendo a diferença.
Esse é o boss. Porra, ô, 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 Moscou. Cola aqui comigo, pô. Thank you. Enemy shooter. Medpack. Watch out, enemy. Hey, hey, oh, Boris. Vamos, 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 vamos. Vamos, nove. Vamos, nove. Beleza, aquela flanqueada com sucesso. Tudo certo, vamos que vamos. Olá, vou lá de novo. Pô, se eu tivesse uma cobertura seria bem melhor, né? Mas de qualquer forma, estão suprimindo de lá. Toma, desgraçado. Hostile spotted. Aí sim, hein? Tem mais um. Changing mag. Putz, granada, granada, granada. Corre, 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 corre. Nossa, cara, que é isso? O cara quase me pega no pulo ali. Siba. Vamos lá, Omsk. Omsk é russo, né? Sei lá, acho que é uma cidade. Vamos lá. Olha aí, Mortão da Silva. Peraí que aqui tem munição. Aham, спасибо, Rahmat. Nossa. Главное, на месте стой, чтоб попал. Понял, понял. Sei não, guerreiro, sei não. Vamos avançar. Avança, Nicole. Sei, deve ser isso. Aham, спасибо, Rahmat. Putz, sei lá, guerreiro, não tô entendendo nada aqui. The enemy is advancing. Defend the hostages. Aham, спасибо, Rahmat. Vamos lá, vamos lá. Moscou, Moscou. Vamos, vamos, vamos. Bora, vem, vem, vem. Enemy support. Recuando, recuando do 9. Nem sei se isso faz algum sentido. Aham, спасибо, Rahmat. Oh, sai da frente, Boris. É o sai da frente 9. Beleza. Esse cara aqui, não sei se esse cara tá morto, tá vivo. O cara tá se transformando em zumbi aqui, sei lá. Beleza, vamos marcar o local aqui. Já marcaram o local. E aí a gente tem que fazer garantir o local para os reféns, né? Até a equipe de apoio chegar e fazer o resgate. Beleza. Então que vamos. Transport call. Prepare for defense. You need to secure the arrival zone. First aid kit. Grenade, take cover.
Swapping mag. Transport has arrived. Protect the hostages and ensure that they are evacuated. Hostages extracted. Hold your position. Use a smoke signal to call the transport. Med pack. Enemy sighted. Putz, olha aí. O cara conseguiu entrar por onde aqui? Ele entrou por aqui. Desgraçado. Eu tinha visto um inimigo ali na sacada. Nossa, meteram um míssil. Твою мать, блядь, разменялись, короче, с ним. Meteram um míssil no Baryshnikov ali, mano. Deixa eu saber isso. Esses caras estão falando aí. Não entendo, não entendo 9. Спасибо. Nada 9. Turma, иди сюда. Иди сюда быстрее, время идет. Треугольник, иди сюда. Vamos lá, vamos lá. Moscou, Moscou. Os caras estavam querendo reagrupar. Valeu, Ivan. Valeu, Boris. Valeu, Vladimir. Спасибо. Transport called. Prepare for defense. You need to secure the arrival zone. Putz, mais reforço. Nossa, não para. Prepare to extract hostages. First aid kit. Enemy sighted. احضر انهم قريبون. Protect the hostages and ensure that they are evacuated. Damn. Changing man. Damn. All hostages rescued. Aí sim, deu certo. Quem diria, hein? Deixa eu ver, velho. Squadzão russo louco aí, deu certinho, cara. Entrosamento foi maneiro aí. Ah, eu gostei, vou postar isso. Isso aí tá nada, vou repetir. Pô, não sei nem agradecer ao povo em russo aqui. Deixem aí embaixo os seus agradecimentos em russo.